Fala galera, Timó Online, dessa vez com a Anais de Meia Culpa, um filme de suspense e drama que acabou de chegar na Netflix. E nesse filme vamos acompanhar a Meia, que é uma advogada criminalista e que aceita um caso de um artista que está sendo acusado de assassinato. Mas agora ela vai precisar escolher entre família, dever e seus próprios desejos. E galera, o filme é muito bom, tem um ótimo drama, um ótimo suspense. A história é fantástica. A história consegue te deixar curioso. Você quer saber o que vai acontecer e você quer saber o resultado. Ele é culpado ou não? E se ele não for, quem é o culpado então no lugar dele? A história consegue te fisgar logo de cara, porque desde o começo algo parece estranho, algo suspeito está no ar. E a partir daí já começa a ligação com drama e suspense. E temos vários dramas ao longo do filme. O primeiro drama, que é o da advogada da Meia, ela tá vivendo um grande drama familiar, problemas com o marido, com a sogra e tudo isso afetando o seu casamento. E lógico, agora ela vive um drama público porque ela aceitou defender um artista muito famoso e acusado de assassinato. Então ela está no foco da mídia agora. E tudo isso é bem trabalhado para mostrar como esse caso também vai afetar a vida particular dela. E o suspense é ótimo, porque a gente fica naquela noção sobre: será que ele é culpado? Será que ele não é? A Mia vai investigar, vai atrás de provas, conversa com ele. Tem horas que a gente acha que ele é o culpado, tem horas que não é. Só que se não for ele, quem vai ser? Então o suspense consegue te envolver. Ele consegue te prender e consegue te surpreender cada vez mais. E galera, o final do filme, eu tenho que dizer, é a melhor parte do filme todo. Porque o final foi muito bem feito, foi muito bem roteirizado. E é um final que eles vão dizer se ele é culpado ou não é. E cara, fizeram isso perfeitamente. E de fato, até o final, a gente não tem certeza de nada, se ele é ou não o culpado. E isso é bom demais. E os personagens são bons também, todos têm ótimas histórias, todos são bem trabalhados e todos têm suas características muito bem definidas, que deixam eles fantásticos. E além disso, as atuações também estão muito boas. São atuações que conseguem nos convencer. E lógico, a dublagem está fantástica, não perde em nada para o áudio original. Inclusive, eu preferi assistir a dublagem do que no áudio original. Mas bom, galera, agora eu vou falar do final. Então, se não quiser spoiler, pode fechar o vídeo, não se esqueça. Deixa o like e se inscreva no canal, que ajuda demais. E bom, vamos falar sobre o final. E no final, ele não era culpado. O Zair não era culpado. Ele não matou a ex-namorada. Na verdade, a ex-namorada está na República Dominicana trabalhando como faxineiro em um hotel. Ou seja, ela está viva. Ele não matou ninguém. E tudo isso foi uma armação do cunhado da Meia, porque ele ia usar o Zair como um exemplo para sua campanha de proteção, porque assim ele ia ficar um promotor renomado e quem sabe até poder galgar alguma posição política mais lá para frente também. Só que galera, nada me prepararia para esse final, porque esse final, com a família inteira do marido da Meia sendo loucos, egocêntricos, até poderia dizer sociopatas, porque cara, eles não simplesmente criminaram uma pessoa. E quando a Meia descobriu, eles queriam matá-la. Simplesmente isso. É um absurdo demais. Lógico, dava pra ter noção, tinha algumas pistas de que eles eram controladores. Mas isso aí, é cara, pular disso pra um sociopata é loucura. E todos eles são. Isso que é o mais incrível. Isso que é o mais louco. E lógico, podemos dizer que tudo é a obra da mãe do marido da Meia. Por quê? Porque ela que adotou ele com o irmão dele. E ela criou os dois. E ela fez os dois ficarem assim. Porque ela também é assim. Ela que coordena tudo. Ela fingiu ter um câncer. O câncer dela era falso, cara. Que absurdo. Sinceramente, que final bom. Mas lógico, essa é minha opinião e a de vocês. Já assistiram o filme? Comenta aqui embaixo o que acharam. E se gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e é isso. Valeu, falou!